Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje nós vamos fazer um jogo de organizadores empilháveis para brinquedos. Mas antes de começar, deixa eu dar algumas dicas. Esse projeto você pode fazer com qualquer material de 15 ou 18 milímetros. Pode ser chapa de compensado, chapa de MDF, chapa de painel de pinos, o que você quiser. Aqui eu estou utilizando o compensado de paricá de 18 milímetros para esse projeto. E é claro que você pode dimensionar esse projeto de acordo com a sua necessidade. Aqui eu estou fazendo caixas de 40 centímetros de profundidade por 40 centímetros de largura e 35 centímetros de altura. Eu comecei separando três peças que seriam à frente dos meus organizadores. A primeira coisa que eu fiz foi a marcação dos recortes, que serão os visores do nosso organizador. Eu escolhi três formas geométricas, um quadrado, um círculo e um triângulo, todos com 25 por 25 centímetros. Então fiz algumas furações com uma broca de 10 milímetros para madeira e prossegui para o corte com a serra tico-tico. Uma dica importante é fazer esse corte com muita calma e paciência, sem forçar a serra tico-tico, para que você tenha o melhor corte possível. Após concluir esse corte, vamos para a montagem dos caixotes, que é algo bem simples. Uma peça de frente, uma de fundo, duas laterais e a base. Vamos passar cola e fixar tudo com parafusos de 4,5 por 40. Vou também utilizar umas réguinhas de MDF de 6 milímetros para deslocar o fundo, permitindo que eu empilhe os três caixotes. Com a montagem pronta, basta lixar toda a peça utilizando uma lixa 180, depois uma lixa 220, aplicar duas demãos de seladora para madeira e, por fim, duas demãos de verniz. Assim você terá uma excelente proteção e um ótimo acabamento para a sua peça. Depois da peça ter secado, vamos para a montagem final. Foi aí que me surgiu uma dúvida e eu fui lá no Instagram perguntar para vocês o que vocês preferiam. A palhinha que a gente utilizou no último vídeo ou uma peça de acrílico. E a grande maioria votou pela tampa de acrílico. Então é ela que nós vamos utilizar na frente. Eu peguei as peças de acrílico de 30 por 30 centímetros e 3 milímetros de espessura. Posicionei ela na parte interna, fiz a marcação com uma caneta, furos com uma broca de 5 milímetros e escariei para fazer um bom acabamento para a cabeça do parafuso. Fixei essa peça pela parte de dentro e na sequência eu fiz as pegas laterais, que nada mais é do que um pedacinho de corda náutica. Fiz dois furos em cada lateral com uma broca de 7 milímetros, passei a corda náutica e fiz um nozinho na parte interna. E para garantir que essa corda não vai escapar, coloquei algumas gotinhas de cola instantânea, apenas por segurança. E por último e não menos importante, quatro rodízios com parafusos de 4 por 16. E assim eu tenho três organizadores que eu posso deixar soltos ou empilhar para fazer a limpeza de casa, ocupando assim menos espaço. E a parte interessante é que o pequeno dente que nós deixamos no fundo do caixote encaixa perfeitamente no topo da próxima peça, deixando assim uma peça bem estável, tendo assim um organizador bem confiável e bem seguro. E agora me diz, o que você achou dessa peça? Eu acho que ficou bem legal. Esse pequeno desnível que eu deixei no fundo foi fundamental para as peças encaixarem, porque esse desnível encaixa no topo do próximo caixote, fazendo com que fique muito, muito seguro. Então eu espero que vocês tenham gostado desse projeto. Simples, rápido e prático. Ainda estou pensando aqui, eu acho que ainda vou fazer um desenho decorativo para deixar um tchanzinho a mais, um charmezinho a mais. O que você acha dessa ideia? Deixa a sua sugestão aqui embaixo. Não esquece, aquele joinha bacana, não está inscrito no canal. Se inscreva aqui embaixo e nos vemos no próximo vídeo. Até mais!